Aí, bom dia pessoal do canal, salve para todos, que Deus abençoe a todos. Hoje aqui com a segunda parte, mostrando aqui o confinamento do senhor Carangá. Aquele pretinho deu uma melhorada boa, o benzo te deu, tá melhorando ele. Medicou tudinho, ele tava com anemia danada, a gente medicou, ó. Tá melhorando, ficando bom, graças a Deus. Colocar aqui um silo. Farelo de milho, algodão. Tá ajeitando, velho. Se Deus quiser, né? Olha. Oxê. Vou estar com tosse. É a ração. Bonito, 5 bolas de ouro. Não é verdade? E agora tá vendo que bola de ouro? É verdade. Agora. Convidar a todos aí para se inscrever no canal, deixar seu joinha, beleza? Eu agradeço a todos aí a ajuda, compartilhe, comente. Fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Pescoção do boi aí. Bonito.